A reunião foi realizada no auditório do Cefapro em Juína. Mais de 200 profissionais da educação estiveram reunidos para ouvir do presidente do Sintep, Gilvano Teixeira Bastos, a proposta que o executivo fez à categoria. Após a apresentação, os profissionais foram para a votação. Ali seria decidido se a greve parava ou continuava. Com a maioria dos votos, ficou definido que os professores voltarão à sala de aula. Ficou definido que a categoria resolveu, na votação aqui, por unanimidade, mas a sua grande maioria, retornar às salas de aulas. Agora nós iremos fazer o retorno agora já para sexta-feira, né? Então amanhã os profissionais vão estar retornando para a escola, organizando os espaços, preparando seus trabalhos, e na sexta-feira já estará recebendo os alunos. Então a gente fez toda a discussão, pegou a proposta da pauta de negociação da prefeitura, né, que ela apresentou, não foi satisfatória, né, a gente tem que deixar claro que ela não foi satisfatória, porém, a gente entendeu que houve um avanço, porque houve uma vontade do executivo de negociar. Então o que a gente colocava sempre nas entrevistas, nas reuniões, é que a gente queria que o executivo viesse e negociar com a categoria. Então já ele veio, teve uma negociação mais próxima, né, que já tinha feito uma proposta parecida, porém agora a gente tirou alguns pontos da pauta anterior, que iniciava os pagamentos no mês de maio, nós transferimos eles agora para o mês de janeiro, e tinha sido acordado que só pagaria de acordo com a lei de responsabilidade fiscal. Nós tiramos essa pauta da negociação, até porque a gente não quer atrelar nada ao se, né? Nós não queremos atrelar nada se puder ou se der, a gente quer que seja concreto. Então, tiramos essa situação da pauta de indicação e ficou acordado do piso de 2016 que irá ser criada uma comissão até o décimo dia do mês de janeiro, para que com representantes das escolas, Sintep e Executivo e Legislativo, para que a gente possa realmente mostrar o que pode ser pago e o que não pode. Daí assim a prefeitura vai ter que apresentar todos os gráficos, todos os gastos, todas as planilhas de custos, para que a gente possa realmente mostrar o que pode vir de ganho para o ano de 2016. Então isso para nós já foi, deu como aceitar como um ganho, até mesmo a gente vê todas as dificuldades que nós termos aí um período de greve que afeta a sociedade, afeta os profissionais. Então não foi aquilo que a categoria realmente tinha como desejo, né? Até nós temos situações ainda para serem discutidas. Então até por isso o Sintep acordou aqui toda a sua categoria que nós saímos da greve, porém nós continuaremos em estado de greve, né? Caso o governo municipal não venha cumprir a pauta de reivindicação, a gente retorna para a greve, né? Mas a gente espera que o Poder Executivo aí possa realmente cumprir com as suas promessas da pauta de reivindicação, para que a gente não tenha que fazer esse movimento de novo. Gilvano, foram mais de 40 dias de greve, e a partir de agora, como é que vai ficar em relação a esse período que ficou parado quando se trata das atividades em sala? Sim, agora nós já queremos iniciar na sexta-feira, já que para que a gente não perca tempo em relação à reposição das aulas, né? E já na segunda-feira a gente já tá convocando a SMEC, os representantes de escola, que a gente já falou, já foi falado aqui na Assembleia, e a gente vai estar chamando para que a gente já possa elaborar o calendário de reposição de aulas do ano letivo 2015. Né? A gente sabe que nós vamos ter dificuldade de cumprir todo ele no ano 2015, a gente vai adentrar o ano 2016, mas a gente espera que da forma que a gente já pensou algumas coisas aí, não vai afetar o ano letivo de 2016, até porque o ano letivo de 2016 começa em fevereiro, e a gente tem um tempo ainda que dá um tempo de reposição, até mesmo para não afetar o ano de 2016.